Horas depois do empate fora de casa sem gols com o Fernandópolis, pela sétima rodada do Campeonato Paulista da Segunda Divisão, e de forma surpreendente, a diretoria do Araçatuba anunciou no começo da tarde deste domingo, 2, a saída do técnico Guido Beltrão. De acordo com uma nota publicada nas redes sociais, a decisão de demitir o profissional partiu do presidente Rodrigo Francisco da Silva e foi tomada no sábado, 1º. No jogo desta manhã contra o FFC, o canário foi dirigido pelo auxiliar técnico Rafael José da Silva. O motivo da saída do técnico, segundo a nota, foi em razão de atitudes extracampo e visando o melhor para o Araçatuba. Tais atitudes não foram detalhadas. Dividindo a liderança do Grupo A com a Inter de Bebedouro com 15 pontos, mas com uma vitória a menos, o Araçatuba ainda está invicto no campeonato. O time volta a jogar no próximo domingo, 9, quando encara o Olímpia, novamente fora de casa.